Onde estou? Tem alguém aí? A luz dissipa as trevas pela manhã. O sol sempre brilha além da vida para o homem de bem. E sua próxima pergunta? Quem sou eu? Sou um amigo que veio dar-lhe as boas-vindas em sua nova morada. Você consegue ler meus pensamentos? Ah, entendi. Então me diga, se eu morri, por que eu ainda estou cego? É apenas uma condição temporária, Márcio. Feche seus olhos. Bem-vindo à colônia Caminho da Luz, Amácio. Você parece como um benfeitor. Daqueles dos livros do André Luiz. Pode me chamar de José. Isso aqui não é um umbral. Pensei que eu fosse direto pra lá. E por que você iria? Você foi um bem-aventurado na Terra, Amácio. Ah, entendi. Pegaram o cara errado. Vocês cometeram um engano. Na Terra, não passava de um cego imprestável. Não cometemos erros. Não desse tipo. Acho que você precisa rever alguns lances, alguns acontecimentos de sua vida e fazer um melhor julgamento de si mesmo. Esquece. Nunca tive boa memória. Não se preocupe. Apenas relaxe sua mente e observe. E acompanhamos desde os primeiros momentos em que a cegueira começou a se manifestar. Nunca ouvimos de você uma frase ou mesmo uma palavra de revolta. Bem-aventurados os aflitos, meu filho, porque serão consolados. E se teu olho te fizer tropeçar, arranca-o e lança-o de ti. Eu era espírita. Sabia que a vida na Terra era só um momento. Mas ainda não entendo esse amparo que recebo. Se não fiz o mal, também não pude fazer o bem. E o que é o bem, Amâncio? Lembra de quando perdeu sua esposa? Foi um desencarne sem aviso. A doença a consumiu rapidamente e ela o deixou com seu filho ainda pequeno. Novamente não ouvimos nenhum murmúrio de seus lábios. Você decidiu cuidar de seu filho sozinho, mesmo com toda a limitação que a cegueira lhe impunha. Meu filho era minha responsabilidade. Era minha família, meu sangue. Sim. E o seu esforço foi recompensado. Seu filho cresceu e se tornou um homem de bem. Conseguiu um bom emprego e pôde dar-lhe um pouco de conforto. Essa é a nossa casa de agora em diante, pai. Aqui sim o senhor vai ter o conforto que merece. E a Maria será a sua ajudante para tudo que o senhor precisar. Olha, filho. A casa tudo bem, mas eu não preciso de ninguém para fazer as coisas para mim, entendeu?
Sim, recebi do meu filho todo o conforto e carinho. Ele era um bom menino. Como vê, minha vida não foi tão difícil assim para que eu seja considerado um bem-aventurado ou mereça qualquer privilégio. A prova maior estava por vir. E você não falhou em demonstrar os seus nobres sentimentos. Seu filho era um bom rapaz, mas gostava da velocidade. Quem poderia condená-lo pela dor que você sentiu? O acidente que lhe tirou a vida também causou a morte de um pai de família. Mas seu filho era também um rapaz previdente e tinha um bom seguro de vida. O gerente do banco, sabendo de sua história, veio até a sua casa lhe trazer o cheque. Você, no entanto, pediu a ele que fizesse outro cheque e transferiu todo o dinheiro para aquela família cujo pai morreu no acidente causado por seu filho. Bem-aventurados os que têm sede de justiça, Amâncio. Compreende agora, Amâncio. Nem mesmo os nossos mais simples pensamentos ou atitudes passam despercebidos por Deus. Compreendo, José. Mas, bem-aventurado, eu não penso que... Amâncio, não perca tempo com essa questão. Apenas viva a sua nova vida, a vida que você escolheu. Está bem. Mas quando que eu posso começar a conhecer esse meu novo mundo? Você pode ir agora, se quiser. Aliás, tem alguém esperando por você. Filho, o que você quer ser quando crescer? Eu quero ser igual a você, pai. Como assim? Você quer ser cego? Ah, cego não, mas eu quero ser igual a você.